deixando quem não quer seguir. Ensina quem procura, deixando quem não quer seguir. Aqui estou dizendo para os meus irmãos ouvir. Aqui estou dizendo para os meus irmãos ouvir. Tem bom filho, vem chegando. Quem não for vai escapulir. Quem for filho vem chegando. E quem não for vai escapulir. Ali a casa é grande, sem poço e pobreza. Ali a casa é grande, sem poço e pobreza. E pai e minha mãe nos mostra sua beleza.